Os Jogos Abertos do Paraná foram realizados em Foz do Iguaçu e, mais uma vez, como turismo de eventos, mais de 2.000 pessoas estiveram na cidade durante uma semana. A competição reuniu os integrantes da Divisão B, que disputaram o direito de garantir as 2 primeiras colocações para subir à Divisão Especial o ano que vem. Desde o início, o entusiasmo era grande. Evandro, o que representa os Jogos Abertos, principalmente para a sua região oeste, né? Eu diria que, principalmente nesse novo formato dos Jogos Abertos, onde nós tínhamos antes a Divisão A e a Divisão B, todas elas no mesmo ambiente, no mesmo período. E nós temos o entendimento de que muitas das equipes, não todas, mas muitas delas, na Divisão B é um esporte mais de participação, existe a competição, querem ganhar, mas são poucos que têm aqueles objetivos, o objetivo de subir. Então nós dividimos o que é alto rendimento em termos de Divisão A e o que há de esporte mais participação, não que seja totalmente que a Divisão B. Então na região oeste, isso daqui, os Jogos Abertos, na sua história aí de 55 anos, isso dá aí a garantia de um grande espetáculo. Foz do Iguaçu nos recebeu super bem, está nos recebendo de uma forma muito agradável. É um novo formato que foi discutido com os 399 secretários de esportes, elaborado final do ano passado, esse ano. Então estamos passando por um laboratório nessa nova divisão, essa nova fórmula de disputa e principalmente dessa forma com a qual nós utilizamos das regionais serem também final de semana. Mais um grande evento para a nossa cidade, né? Que está virando tradição na cidade trazer grandes eventos. Movimento a economia, movimento o comércio, movimento os hotéis. Então para a gente é importante. Serve de inspiração para nossas categorias de base, que vem ver os jogos aqui em Foz do Iguaçu também, né? E de incentivo às nossas equipes que estão na divisão B, que aqui é só divisão B agora esse ano em Foz, que consigam a classificação para A. Os jogos se desenrolaram normalmente, já que Foz do Iguaçu tem uma boa infraestrutura. Os resultados finais no basquete feminino deram a Londrina o primeiro lugar. Veja como ficou a classificação final. Em primeiro, Londrina, 13 pontos. Em segundo, Araucária. Em terceiro, Cascavel. Quarto, Irati. Quinto, Goiôerê. Sexto, Assis Chateaubriand. Sétimo, Cornélio Procópio. Oitavo, Laranjeiras do Sul. No futebol, Londrina em primeiro, Foz do Iguaçu em segundo. No basquete masculino, Foz do Iguaçu e sua única conquista de primeiro lugar no coletivo. Em primeiro, Foz. Em segundo, Toledo. Em terceiro, Castro. Quarto, Cantagalo. Quinto, Goiôerê. Depois, Araucária, Apucarana, Francisco Beltrão, Cascavel em nono, Marialva, Pitanga e São Jorge do Patrocínio. No futebol, Londrina em primeiro, Foz em segundo. Veja a classificação. Em primeiro, Londrina, o campeão. Segundo, Foz, as 2 equipes classificadas para a Série A do ano que vem. Em terceiro, Colombo. Quarto, Moreira Salles. Quinto, Santa Helena. Sexto, Capanema. Sétimo, Telêmaco Borba. Depois, Pitanga, Santa Lúcia, Carlópolis, Rio Bonito do Iguaçu e Astorga. No futsal feminino, a festa foi de Prudentópolis, que venceu Araucária nestas imagens que você acompanha. De forma invicta, o time de Prudentópolis venceu a competição e, ao lado do vice, Araucária, garantiu participação o ano que vem na divisão de elite. Veja como ficou a classificação final do futsal feminino. Em primeiro, Prudentópolis. Em segundo, Araucária. Terceiro, Marechal Cândido Rondon. Quarto, Catanduvas. Depois, Chopinzinho, Ribeirão do Pinhal, Laranjeiras do Sul, Santa Fé. Em nono, Foz do Iguaçu. Depois, São Tomé, Pitanga, Goiôerê e Apucarana. No futsal masculino, Foz do Iguaçu tinha tudo para vencer, mas com jogadores irregulares foi punido e eliminado. Justo o time Cidade 7. Aqui, a final entre Araucária e Quedas do Iguaçu, o jogo que você assiste na íntegra em outro horário aqui na sua televisão Canal 10. Veja agora como ficou a classificação final com Araucária e Quedas do Iguaçu decidindo o título e as 2 equipes garantindo acesso à Divisão A do ano que vem nos Jogos Abertos do Paraná. Araucária ficou com o título, em segundo Quedas do Iguaçu, terceiro Palotina, quarto Pitanga, quinto Renascença, depois Goiôerê, Itaipulândia, Telêmaco Borba, Cornélio Procópio, Altônia, Orizona, Arapongas, em último, 13º, por ter sido punido, Foz do Iguaçu. No handebol feminino, Paranaguá ficou com o primeiro lugar, capitão Leônidas Marques com o segundo. Veja o resultado final. O campeão do handebol feminino foi Paranaguá, segundo o capitão Leônidas Marques, terceiro Francisco Beltrão, quarto Mandaguaçu, quinto Pinhão, sexto Carlópolis, depois Iretama, Umuarama, Rebouças e em décimo Londrina.
No handebol masculino, Corbelha foi o grande vencedor e bateu Foz do Iguaçu na final. Mas as duas equipes se garantiram na divisão A de 2013. Vamos à classificação final do handebol masculino. Corbelha, o líder, o campeão, segundo Foz, terceiro Antonina, quarto Ponta Grossa. Depois, Araponga, Santa Helena, Floraí, Umuarama, Barbosa Ferraz, Manuel Ribas, dois vizinhos e, em último, Pinhão. Campo Mourão venceu o vôlei feminino, derrotando o Irati na final. Veja a classificação. Em primeiro, Campo Mourão, em segundo, Irati, terceiro, Paranaguá, quarto, Apucarana, quinto, Laranjeiras do Sul. Depois, Ivaiporã, em sétimo, Medianeira, Nova Fátima, Astorga e último, Palmas. No voleibol masculino, Cianorte e Campo Mourão decidiram o título, mas Cianorte levou a melhor. Veja a classificação final. Em primeiro, Cianorte, em segundo, Campo Mourão, em terceiro, São José dos Pinhais, em quarto, Castro, depois Paranavaí, Pato Branco, Medianeira em sétimo, Nova Fátima, São José das Palmeiras, União da Vitória e São João do Ivaí. Mesmo com apenas um primeiro lugar no esporte coletivo, basquete masculino, e um outro na bocha, Foz ficou com a maior pontuação. Mas o que se espera mesmo é que fique com a maior pontuação na divisão A, porque a cidade merece e espera por isso.